Olá, pessoal, bom dia a todos vocês. Olá pessoal, bom dia a todos vocês. Ah, aí sim, hein? Ah, legal ver vocês animados. É... Nós começamos mais uma nova série com a CrossBridge Church. Nós somos uma igreja em movimento, nós somos uma igreja que realiza parcerias com outras igrejas e eles têm nos ajudado bastante durante esse ano, graças a Deus. Nós vamos contar um pouco dessa história, um pouco desse relacionamento no Inside, que será daqui dois domingos, uh, onde nós prestaremos contas, onde a gente vai mostrar um pouco da visão nossa para onde a gente está indo, para onde a gente quer chegar ano que vem. Esse ano foi um ano muito especial. Eu quero dizer que nós hoje é o sexto mês que a igreja está aberta. A gente reabriu em maio deste ano. Só em maio seis meses de trabalho eu louvo a Deus pela oportunidade que Ele nos deu e tem nos dado de continuar esse trabalho. Para quem está trabalhando acho que foram seis anos. Eles dizem que a cada mês envelheceram três. É, a verdade dão dezoito. <laughs> é, realmente foi muito trabalhoso, mas louvado seja Deus porque essa é a missão e a gente sabe que a gente foi chamado para isso. E sem mais delongas. Nessa nova série chama-se essa nova série chama-se Transformando ou Fazendo da nossa casa um lar. Vai ser uma série mais temática não vai ser expositiva, embora os textos serão, como da outra vez, expondo o livro de Eclesiastes. É sobre como o Senhor pode transformar a nossa casa num lar de sua habitação permanente. E quando eu falo casa, não falo só das estruturas de quatro paredes e nem mesmo a estrutura familiar, mas falo também de mim mesmo como casa, aquele que em alguém habita. Alguém habita em mim, alguém habita em você. Somos todos casa. Mas há uma diferença muito grande entre ser casa e um lar. E alguém pode me dizer a diferença entre casa e lar? Ouvi aí, lar tem bagunça, casa não. É verdade, Se a casa sua tem bagunça, está toda bagunçada. O cachorro foi lá, quebrou tudo, mordeu tudo e ficou tudo uma grande bagunça. Isso é um lar. Uma casa perfeita é uma casa que não tem nenhuma bagunça. Porque ninguém mora lá. Faz sentido? essa grande diferença entre lar e casa se a sua casa é uma bagunça ok é um lar tá bom então tá tudo certo somos todos iguais a palavra de Deus lá em João desculpa em Lucas no capítulo 19, quero ler com vocês um capítulo muito famoso uma história muito famosa de alguém que Jesus o próprio Deus resolveu habitar naquele lar e transformar aquela casa em um lar que ele habitaria para todo sempre. Lucas 19, a palavra de Deus, no verso 1 até o verso eh, 10, diz o seguinte. Muitos conhecem essa, essa essa mensagem. Jesus entrou em Jericó e atravessava a cidade. Havia ali um homem rico chamado Zaqueu, chefe dos publicanos. Ele queria ver quem era Jesus, mas, sendo de pequena estatura, não o conseguia por causa da multidão. Assim, correu adiante e subiu numa figueira brava para vê-lo, pois Jesus ia passar por ali. O verso 5. Quando Jesus chegou àquele lugar, olhou para cima e lhe disse, Zaqueu, desça depressa. Quero ficar em sua casa hoje. Então ele desceu rapidamente e o recebeu com alegria. Todo o povo viu isso e começou a se queixar. Ele se hospedou na casa de um pecador. Mas Aqueu levantou-se e disse ao Senhor: Olha, estou dando a metade dos meus bens aos pobres, e se alguém extorquir alguma coisa, devolverei quatro vezes mais. Jesus lhe disse: vamos ler este final todo mundo junto que é o que mais a gente deseja. Vamos lá em alta voz todo mundo. Hoje salvação nesta casa, porque este, pois o filho do homem veio. Vamos ler o verso 10 novamente? Pois veio buscar e salvar o que estava perdido. Oremos, Pai, fale conosco. Somos tua casa, somos transformados em lar, aonde o teu Santo Espírito habita. Destape nossos ouvidos. Fale através de mim, apesar de mim, que a sua graça se manifeste como se manifestou naquela experiência divina com Zaqueu. Nós te pedimos no nome de Jesus. Amém. Havia uma garota que, próximo do Natal, e a gente está próximo do Natal, havia ganho do seu pai um presente. E ela, maravilhada, com seus olhos lacrimejantes, perguntou para o pai o seguinte: Pai, isso é meu? O pai havia dito: Sim, é seu. E o pai trouxe outro presente. O sorriso do rosto aumentou ainda mais. E ela perguntara ao pai: Pai, isto é meu mesmo? Para mim de novo? O pai havia dito: Sim, filha, é seu presente. E aí foram che chegaram mais presentes, mais presentes, e ela com um sorrisão bem aqui, igual a mim quando vocês me presentearem com o décimo terceiro. É, brincadeira. Uh, mas ela ficou tão extasiada que ela perguntava toda hora, é para mim, é para mim, é para mim, é para mim. E depois de ter ganho todo o presente, filha única, acabaram-se os presentes. Ela estava lá, feito uma selvagem no meio daqueles papéis todos desembrulhados. Ela perguntar ao seu pai num tom enraivecido. Acabou? Não tem mais? É só isso? Veja, do primeiro presente até o último presente, a mudança de humor. Ela, extasiada, quando abriram o seu primeiro presente, compungida de amor, perguntaram ao seu pai, é meu mesmo? No final, ela estava dizendo o quê? Não tem mais? Cadê? É só isso? Bom, o que eu quero dizer com essa história? Muitas vezes, quando recebemos alguma bênção do Senhor, nós fazemos como essa garota, ficamos extasiados, maravilhados. Depois, o Senhor começa a derramar mais bênçãos, e quando, às vezes, ele interrompe ou o ciclo se fecha naquele momento, ele renovaria para o próximo, a gente, enraivecido, vira para Deus e pergunta: Mas cadê, cadê? Eu quero mais. Qual é o problema disso? Ganância. A ganância mora no nosso coração. Tanto é que a ganância ou a avareza, ela foi considerada como um pecado capital. Por que pecado capital? Porque ela não só traz um problema relacional com o próximo, há uma desarmonia naquela casa, naquele momento, ela também fere o próprio Deus. Porque a ganância é sempre um desejo de algo mais, é uma procura por satisfação que a gente não consegue. Como já dizia aquela canção, essa satisfação que eu quero, eu não consigo. Satisfaction. E aí a gente desconfia de que Deus é incapaz de satisfazer os escaninhos da nossa alma, os lugares mais estreitos, os lugares ocultos. E aí a gente deseja outras coisas. E parece que a vida nossa é sempre uma corrida atrás deste algo mais, atrás desse tesouro, atrás de algo que poderia completar todas as lacunas da alma. Às vezes inauguramos essa corrida, inauguramos esta corrida no nosso coração e na nossa vida. Quem nunca? Quem nunca desejou algo mais? É um pecado contra Deus porque a gente fala que Deus não é suficiente. É um pecado contra um irmão porque a gente não consegue relacionar com ele, porque é um avarento ganancioso. Ele não sabe compartilhar nada, muito menos o seu tempo, as suas coisas. E, se possível, quando a ganância chega num nível maior, se puder lesar alguém, lesaríamos. Essa é a história de Zaqueu. Essa é a história de Zaqueu. Mas o mais incrível dessa história não é o fato de Zaqueu ter subido em uma árvore para poder ver Jesus. Mas é a forma como Cristo, o próprio Deus, resolve morar na casa de um pecador. O ponto dessa mensagem, muitos pensam em Zaqueu e cantam até aquela música como Zaqueu Eu quero subir, mas não é sobre Zaqueu, é sobre Jesus. Como Jesus, eu quero entrar na casa de publicanos. É essa canção que deveríamos cantar. Como Jesus, eu quero entrar na casa de, aonde ninguém gosta de, ninguém, de pessoas que são marginalizadas. Deveríamos cantar essa canção. De novo, essa canção não é sobre Zaqueu. Esta história que Lucas retrata é sobre Jesus Cristo, Filho de Deus. Primeiro ponto, como a idolatria. A ganância, esse desejo por algo mais, pode destruir a nossa casa. Segundo, como Cristo transforma a nossa casa despedaçada num lar dele. Terceiro, como a gente agora vive com as marcas da transformação, da restauração desta casa em um lar como a gente vive quais são essas marcas que mostram que a nossa casa foi restaurada tem aqueles programas no Discovery até o Luciano Huck fazia isso né que tinha aquela casa reforma minha casa não sei como é que chama isso esse programa se alguém lembrar como lar doce lar você mostrava sua casa e ia lá reformava aquela casa e eu pergunto para vocês vamos fazer uma analogia com isso quem gostaria de uma reforma na sua casa uma pessoa só. Todo mundo gostaria de transformar a sua casa. Agora pense que essa casa é você mesmo. Quantas pessoas gostariam de uma reforma em si mesmo? Não estou falando de cirurgias plásticas, ok? Não estou falando disso. Não é isso. Todos nós desejamos isso. O que eu quero dizer é: somos todos Zaqueu. Somos todos um tipo de Zaqueu. Primeiro ponto. Com o pecado da idolatria destrói a nossa casa. A nossa casa para ter harmonia para que a gente possa viver mesmo que anda quebrando algumas coisas ali, quebra umas coisas lá, mesmo que haja alguma bagunça, a gente precisa aprender a viver com o um outro, compartilhar espaços sem não, não saber compartilhar espaços. fica difícil a convivência. E quando eu falo de espaço é espaço do próprio coração, não um espaço social apenas. Como são feitas as salas para serem um espaço social. Mas eu estou dizendo, e se a sala for o seu coração, quem você convidaria para sentar ao lado? Tem algum mineiro aqui? Opa, opa, opa. Aqui. Legal. Eu é, fui criado no sul de Minas. A gente não tinha muito. A gente não era daqueles. Essa é a minha época, que os mineiros aqui, um pouco mais. bem mais novos do que eu. É. Podem me corrigir se isso mudou. A gente nunca convidava as pessoas para ir em algum lugar, num restaurante, um bar. A gente chamava para casa e oferecia café. Porque era um sinônimo do quê? De hospitalidade. Um sinônimo de de você oferecer um pouco da sua intimidade. E era uma coisa muito íntima. Muito íntima. Muito íntima mesmo. É assim para que vocês que são mineiros? Sim ou não? É uma coisa íntima. Chamar para casa. E quando eu mudei para o Rio de Janeiro. Mudou um pouquinho, aí era assim, aí vamos fazer um negócio em casa? Aí eu falava, vamos, mas na sua casa? Eu falei, mas eu achei que o cara ia convidar para dele, não era sempre na minha casa. Nunca era na dele. Aí vamos fazer um negócio na sua casa? Por que nunca era na dele? Convidar para casa, assim como os mineiros e também talvez aqui paulistanos, é algo muito íntimo é muito íntimo. Tanto é que o paulistano, ele passa das 6 horas da manhã até as 8 horas da noite trabalhando. E ele quer fazer da sua casa, o seu lar um refúgio. Ele não quer convidar mais ninguém para aquele espaço. Ele só quer descansar e só quer dormir. E aí ele acaba encontrando pessoas no meio do caminho, depois do trabalho, happy hour, essas coisas. Então, quando aí eu descobri que quando um paulistano convida você para ir para casa à noite, é porque muito, muito, muito mesmo ele quer que você vá mas não passa das 10. Aí eu descobri isso também. Tem gente que vai ficando com sono, vai falando, vai servindo café lá para as oito e meia aí, eu, aí. a gente não percebe, né? Aí a gente não percebe, vai, vai, vai. Fala, nossa, duas horas da manhã. Aí depois você descobre o porquê você não é convidado mais para casa de um paulistano. É assim que funciona. Chamar para casa é algo muito íntimo. Se você, não é, se você é ainda uma pessoa que tem várias dificuldades ou tem problemas e tem mais problemas e a tua casa é bagunçada ou ela é disfuncional, dificilmente você convidaria alguém para sua casa, principalmente se você traiu essa família, principalmente se você brigou com essa família, principalmente se você é uma pessoa considerada como uma pessoa não grata dessa casa chamar alguém teremos aqui as confraternizações de Natal chamar alguém para casa no momento em que o coração está dilacerado e a casa dividida é muito difícil a gente não chama ninguém para casa não chama ninguém ano passado no meio da minha doença eu não queria chamar ninguém para minha casa eu queria um espaço só meu Toda a energia que eu tive, eu queria gastar pregando o evangelho aqui. Do resto, eu só queria estar bem, me recuperar, me recuperar. Quando a gente está assim, dificilmente a gente convida alguém para casa. A gente fica exposto em casa. A gente, na, em casa, a gente mostra algumas coisas que a gente não mostra. Que e a gente às vezes evita chamar as pessoas para casa. Isso é comum, é normal. Agora, o que isso tem a ver com o Zaqueu? O que isso tem a ver com o pecado e como isso destruiu a casa dele? Primeiro, a ganância é considerada como uma idolatria. É um tipo de idolatria. Você está procurando satisfação, você está procurando segurança e você está procurando realização no quê? No dinheiro. Quando você não tem, porque essas coisas não podem te dar... Você então procura mais, procura mais, procura mais, procura mais. Zaqueu era assim. Na época do Império Romano, eles coletavam os impostos. Tinham os impostos fixos, que eram sobre as terras, e tinham os impostos variáveis, que eram sobre as exportações e importação. Uma das formas do Império Romano taxar era o seguinte: havia uma taxa base. Quanto aquela pessoa, chamada de publicano, quanto aquela pessoa conseguiria arrecadar? Ok, ele deveria dar para Roma e o um pouco mais que ele conseguiria ficava para ele. Então ele extorquia, de fato eles extorquiam. Não era apenas coletar para levar para Roma. Eu coletava e tirava um pouco a mais, ficava para mim. Zaqueu era esse tipo de pessoa. Jesus vai falar no capítulo 18. Sobre a parábola do publicano e do fariseu. Talvez aqui eu tivera ouvido essa história. E lá está Jesus caminhando sobre Jericó. Jericó era uma cidade como se fosse, era o centro da época. Jericó estava no momento da Páscoa, a cidade estava em empolvorosa, as ruas lotadas, e Jesus, pelos seus milagres, os seus feitios, estava atraindo uma multidão. E naquela multidão havia um homem que talvez ouvira falar de uma possibilidade de transformação. Quando Jesus havia dito que um rico não pode passar por debaixo de uma agulha de camelo. De uma agulha de camelo. Lá Zaqueu estava. Ele era de baixa estatura e não podia ver Jesus. O nome de Zaqueu é aí que a gente começa a se espantar o nome de Zaqueu é, significa puro. O nome de Zaqueu significa puro. Zaqueu, ele era judeu, não era romano. Então veja, que agora fica muito mais fácil de entender a história de Zaqueu. Quem Zaqueu convidaria se ele havia traído e roubado a sua própria casa, o seu próprio povo, a sua própria família? Quem Zaqueu convidaria? Como seria a festa de Natal de Zaqueu? Sem ninguém. Era uma casa vazia. E não um lar. Não, sa não fala as escrituras se ele tinha esposa, se tinha filhos, mas imagine você sendo um traidor do seu povo, você roubando a sua própria família, você teria que roubar da sua própria casa. E Zaqueu fazia isso, e fazia isso, e fazia isso. Zaqueu, cujo nome era O Puro. Ele era chefe dos publicanos. Ele não era apenas como Mateus. Veja que Jesus gosta de B.O., né? Jesus lá chama Mateus, chama Zaqueu e chama gente. <laughs> Somos todos iguais. Mateus era publicano. Mateus era cobrador de imposto. Zaqueu era chefe de Mateus. Chefe dos publicanos Zaqueu era. Jesus vai agora ficar na casa de Zaqueu. É interessante que a Mishnah, que é a tradição oral dos judeus, que é a Torá dita, diz o seguinte sobre tais pessoas: coletor de impostos são tão repugnantes que nem deveriam ser considerados humanos. O que não era pecado mentir para eles? Porque mentir para um animal não é pecado. Ou seja, eu poderia mentir para um publicando, se ele chegasse para mim e quisesse coletar 30%, o trízimo, eu ia falar para ele, não, não tenho. Então a Michiná dizia que eu tinha, eu podia mentir. Porque eu não estava mentindo para um ser humano. Eu estava mentindo para quem? Para um animal. Zaqueu era chamado de animal pela sua própria casa, pelo seu próprio clã, pela sua própria tribo. Veja como o pecado alojou dentro do coração de Zaqueu ao ponto de destruir toda a sua casa e sua família e sua história. O pecado começa lá, com apenas um presente. Lembra da menininha? E termina com vários presentes e você dizendo o quê? Não acredito, não tem mais? Ele entra de forma sorrateira no coração. Cega você. Ao ponto de você se assemelhar a um animal. O pecado destrói o lar, porque nos cega, nos ensurdece, nos torna imóveis, assim como diz o salmo: tem olhos, mas não vêem, tem ouvidos, mas não ouvem. Nós somos iguais aos ídolos. Então, nessa primeira lição, nesse primeiro ponto. Como um pecado destrói a nossa casa, é o seguinte: se a gente amar alguma coisa, tanto de uma forma doentia, a gente vai perder tudo que a gente tem. Sabe por quê? Porque aquela coisa, aquele material, não nos ama de novo ou de volta. Você pode amar o dinheiro, mas o dinheiro nunca vai te amar. Você pode amar o seu trabalho, mas o trabalho nunca vai te amar. Você pode adorar um ídolo, mas o ídolo nunca vai devolver satisfação. A casa só vai se destruir. Porque nunca você vai ter essa energia alocada de volta. E talvez venha aqui na nossa mente aonde eu estou alocando a minha energia. Segundo ponto nosso. Nos próximos versos. A partir do verso quinto, diz o seguinte: Quando Jesus chegou àquele lugar, olhou para cima e lhe disse: Zaqueu, desce depressa, eu quero ficar na sua casa. Então ele desceu rapidamente e o recebeu com alegria. E todo o povo viu isso e começou a se queixar. Ele se hospedou na casa de pecador, mas Zaqueu levantou-se e disse ao Senhor, olha, estou dando a metade dos meus bens aos pobres, e se alguém extorquir alguma coisa, devolverei quatro vezes mais. Esse é o ponto do grande drama de Zaqueu, dessa grande história, esse é o ápice. É Jesus, o Messias, sabedouro já de quem é Zaqueu, conhecedor da história, sabendo quais eram os traumas que ele carregava, sabendo do estilo de vida que ele levava, Jesus olha para Zaqueu. Não é Zaqueu que olha para ele. Lucas mostra aqui claramente que Zaqueu é o um objeto de o olhar ou do afeto divino. É isso que estarrece a multidão, é isso que provoca o coração dos fariseus. É isso que destrói, dilacera os pensamentos dos religiosos. Quanto afeto havia naquele olhar posto sobre a vida daquele homem que era considerado como não humano? Lucas deixa claro na sua narrativa, Jesus olha para Zaqueu. Não é Zaqueu que procura chamar a atenção para ele? Jesus olha para Zaqueu ao ponto de causar pavor no meio daquela multidão e Jesus não só olha com afeto imaginem imagine vocês na história de Zaqueu imagine Deus olhando para você e você por aquele momento sendo capturado pelos ternos olhares do pai imaginem Imagine vocês no meio do lamaçal. Imaginemos nossa vida toda destruída, a nossa família quebrada, nosso coração cheio de ganâncias, de idolatria, e o Pai olha para você. E esse olhar é diferente. Esse olhar é totalmente diferente. Porque. Deus havia falado em Salmos, Isaías, e também Paulo vai repetir isso no capítulo 3, que Deus olhou os céus e a terra à procura de um justo e não achou um justo sequer. Mas naquele momento, um olhar mudaria tudo. Por quê? Como a casa é transformada em mar. Porque é o ponto que a gente precisa compreender é: Zaqueu sobe numa árvore para poder ver Jesus. Jesus é pendurado do madeiro, para que o Pai pudesse olhar para a gente. Levíticos diz o seguinte: que maldito era aquele que fosse pendurado do madeiro. Cristo é o verdadeiro e melhor Zaqueu. Zaqueu apenas troca o lugar e aponta para Cristo. Os olhares do, de Cristo para Zaqueu se dá. Por causa de uma outra coisa, o que nós chamamos na nossa doutrina de chamada eficaz, ou chamamos de graça irresistível. Em outras palavras, somos inescapáveis. A sua história é inescapável. Você é inescapável. Somos inescapáveis. Aquele olhar mudou a história de Zaqueu. Ninguém consegue resistir a um olhar cheio de amor e de justiça. Ninguém consegue olhar a beleza de Cristo e ficar parado ainda numa árvore sem fazer nada. Zaqueu desce rapidamente e Jesus usa uma palavra, desce, desce depressa. Charles Spurgeon vai dizer que amanhã só está no dicionário de Satanás, nunca está no vocábulo de Deus. Nunca deixe para amanhã. Nunca deixe para amanhã. Amanhã é ilusão. Amanhã você não tem controle. Amanhã você não sabe se vai chegar. Você é um instante dentro de um instante. E o presente passa a cada segundo. Desce e desce depressa, porque hoje eu desejo ficar na sua casa. Não era para Zaqueu ficar, aí, deixa eu pensar se a casa está limpa ou se a casa está suja. Não, Zaqueu estava com a história quebrada e o mestre havia falado para ele o seguinte, eu quero ficar lá na sua casa suja, porque não era só a casa de Zaqueu, era o coração dele. Zaqueus, desce, desce depressa, me convém hoje habitar no seu coração. Qual é a sua resposta? Marta? Peraí, deixa eu ir para casa, deixa eu ficar lavando louça aqui, ó. Ou Maria, sentada aos pés daquele que entrou em minha casa. Se o Senhor gritar o seu nome, enquanto você estiver escondido ou tentado, tentando vê-lo, saiba de uma coisa: você não vai conseguir resistir você não vai conseguir trancar as portas do seu coração, porque o Senhor chegará chutando, arrebentando as portas do seu coração e morará lá dentro. Hoje desce depressa. Hoje desce depressa. Eu não sei aonde a gente esconde. Só você sabe os escaninhos do coração seu. Só eu sei os escaninhos do meu coração. Deixa eu te dizer, a graça já está lá há muito tempo. Então não é uma, uma, uma condição, não é para gente convidar Cristo para vir, mas é pedir para que os nossos olhos e a nossa mente sejam iluminada para vê-lo lá. Ele já está lá no meio da história quebrada de nossas vidas. Abra os nossos olhos, Senhor, para que eu possa ver a beleza da Sua glória no meio da bagunça da minha casa. Em cada canto empoeirado. Em cada lugar que eu escondi sujeiras. Em cada parte, em cada parte. Abra os meus olhos para que eu possa vê-lo lá. E aí, a coisa mais incrível que acontece. De acordo com a lei Levítica, Zaqueu, em Levíticos, no capítulo 6, se você tiver Levítico, capítulo 6, se você tiver sua Bíblia, corra lá, no verso 6 em diante diz o seguinte, depois trará o Senhor como oferta, ah, desculpa, no verso, no verso 1 em diante, que diz o seguinte, Levítico, capítulo 6, então o Senhor comunicou a Moisés esta ordem, estas ordens para o povo de Israel: se alguém pecar cometendo uma falta contra o Senhor, enganando o seu próximo em relação ao que lhe foi confiado ou deixado sob seus cuidados como penhor, ou ainda defraudando o seu irmão, roubando-lhe, ou do que, do que quer que seja, ou se achar algum bem perdido e mentir a respeito disso, ou se jurar falso testemunho em relação a qualquer assunto ou a pessoa, cometendo portanto pecado, quando desse modo errar Tornando-se por isso culpado, terá de devolver o que furtou, extorquiu, ou que se apropriou indevidamente e lhe foi confiado, ou mesmo de algum bem perdido que tenha encontrado. E continua dizendo que ele deveria doar e devolver não só aquilo, mas um quinto daquilo que pegou: 20%. Primeiro, eu recebe Deus, Cristo, com alegria no coração. E depois, Zaccheu diz o seguinte: Eu vou dar aos pobres metade dos meus bens. E aquele a quem eu estou aqui, eu vou dar quatro vezes. Ele não está falando de 20%, como dizia a lei mosaica. Eu vou dar muito mais. Olha o coração sendo transformado. O que eu quero dizer aqui é que quando Cristo entra e invade a sua história. Todas as suas matrizes de valores são transformadas. E naquele momento, a sua casa destruída é transformada num lar de habitação eterna dele. E sabe o que é o mais incrível? O mais incrível é. A, a lei mosaica dizia o seguinte: se a pessoa fez isso, a partir do verso 6 do capítulo 6 de Levítico, a pessoa deveria ir ao templo, pegar um cordeiro e levar o cordeiro para poder fazer a expiação sobre o seu pecado. Só assim ele voltaria para a comunhão daquele povo. Jesus está quebrando a mente dos fariseus religiosos, porque Zaqueu não precisou ir para o templo para poder matar um cordeiro e devolver 20%, sabe por quê? Porque o cordeiro estava dentro da casa de Zaqueu. Esse é o ponto da mensagem de Zaqueu. É o cordeiro que estava lá dentro, Zaqueu não precisou ir ao templo para poder usar Algum animal para substituí-lo, porque o próprio animal estava lá substituindo o que era Cristo, o cordeiro Pascal. Não tinha outras coisas então senão para que Zaqueu fizesse. Alegria toma conta daquela história quebrada e aí a gente vai pro terceiro ponto quais são as marcas desta casa que viram um lar um reconciliação quando o Cristo o Cordeiro que entra dentro da casa dele e fala hoje a salvação chegou aqui na sua casa bagunçada na sua história a salvação chegou e ele fala assim: porque tu és também filho de Abraão. A reconciliação de Zaqueu consigo mesmo. A reconciliação de Zaqueu com a sua própria história. Você vai poder voltar para o seu povo, para sua casa, para sua família. Por isso ele usa a expressão: Vejo que tu és também o filho de Abraão. Reconciliação. Você quer saber se a sua casa se transformou em lar? reconciliação de Deus consigo, de você consigo mesmo e de você com o próximo. Nessas três esferas a identidade de Zaqueu estava sendo restaurada, o rótulo dele daquele animal estava sendo arrancado e o nome dele estava voltando que era Zaqueu o puro, nesse caso, Zaqueu o purificado. Veja que obra maravilhosa Segunda marca, generosidade. O contrário da ganância, generosidade. Zaqueu resolveu doar metade dos seus bens ao pobre, aos pobres, e dar quatro vezes mais. Não 20%. Generosidade. No lugar da ganância, generosidade. Se o Senhor salvou a sua vida não há por que você reter aquilo que você acha que é tesouro sabe por quê porque é o tesouro que é Cristo que começa a te possuir e você começa a ignorar todos os outros valores e aí você não vê problema em ser uma pessoa generosa e contribuir com seu dízimo com a sua oferta ajudar os necessitados porque o Senhor começa a transformar a sua vida financeira e conferir um propósito para ela para que você não caia no pecado da ganância, porque você e eu, nós morreremos e não levaremos nada, nada. Terceira marca, uma inversão de amores, de valores, de agenda, de prioridade, uma inversão de tudo. Zaqueu agora não coletava, Zaqueu agora doava, Zaqueu agora não procurava, Zaqueu era procurado. Zaqueu agora não queria satisfação nos, nas coisas ilícitas, porque ele tinha encontrado o maior tesouro do mundo. Zaqueu agora não se importava com o título, porque agora Zaqueu a, tinha um novo nome, era Zaqueu, reconciliado consigo mesmo, pronto para poder viver a vida como ela deve e deveria ser vivida. Zaqueu teria uma agenda diferente. O lar de Zaqueu seria um lar que agora o Cristo, que é aquele animal, que é o cordeiro de Deus, substitui o lugar de Zaqueu. E agora, Zaqueu é um homem percebido. Agora Zaqueu é um homem achado, agora Zaqueu é um homem escolhido, agora Zaqueu é um homem perdoado, agora Zaqueu é um homem redimido, Zaqueu é um homem reconciliado, Zaqueu é um homem aceito, agora Zaqueu é um homem que esbanja a graça, não mete mais medo em ninguém. Agora Zaqueu é uma pessoa amada, não mais exclusa da sua família, porque aprendeu a ter uma nova família que começaria com Cristo Jesus em Invadindo a sua história. Zaqueu agora era um homem livre do poder e do peso da culpa, sem dívidas, e agora o nome de Zaqueu ganharia o mesmo e o primeiro sentido de tudo: purificado. Essa é a história de Cristo na casa de Zaqueu. Pode ser na sua vida agora. Desce depressa. Desce depressa. Desce depressa. A cada culto nós teremos um testemunho sobre como Cristo transforma lares que sofrem, que se machucam, que se bagunçam em lares em que Ele habita. Eu queria que vocês assistissem esse testemunho. Olá pessoal, tudo bem? Ah, meu nome é Patrick. Alguns devem estar me reconhecendo. Ah, eu estou sempre com um grupo de louvor a serviço de Deus, através dessa igreja que está em construção. Mas eu já estou aqui a convite do Robson para poder contar um pouco da minha história recente. Tá? Ah, não faz sentido falar da minha história recente sem comentar um pouco da minha história, da minha história de fé. Nasci, me criei e vivi dentro da fé cristã, vivi efetivamente mas eu sempre vivi por horas de forma muito quente outras horas morna outras horas fria obviamente sempre por minha culpa porque deus sempre esteve presente sempre esteve à disposição uh, por vários motivos uh, eu me aproximei recentemente nos últimos anos bastante uh, me aproximei bastante de deus uh, mas principalmente através da compreensão, da razão e também através da música, que é uma paixão que eu sempre tive. Né? Uh, hoje eu entendo de forma muito clara porque que Deus utilizou dessas duas coisas para poder, de forma mais plena, estar uh, tá presente na minha vida. Né? Esse ano, uh, esses dois anos têm sido anos. Muito complicados para todo mundo, né? Esse ano, especialmente para mim, tem sido muito complicado. Uh, e ao mesmo tempo, muito bom. Eu comecei o ano com a notícia de que ia ser pai, novamente, o que é muito bom, mas junto com esse sentimento vem o sentimento de medo, porque no ano passado eu e minha esposa a gente perdeu um bebê, né? Então, aquele mista de sensações, né? Alegria e medo. Uh, no espaço de três meses depois. Por volta de março, minha vida profissional veio de ponta-cabeça. Tudo aquilo que eu sempre fiz e todo o sucesso que eu sempre tive, não sempre ficava mais nada. Na sequência, também, um pouco mais no intervalo de três meses, a minha avó, que é um eixo, um pela que a minha família sempre teve, veio a falecer. Passado novamente mais cerca de dois meses, o meu pai veio a falecer. E um mês depois que ele faleceu, meu filho nasceu. E recentemente deixei o meu emprego e vou começar num novo emprego. Então, um ano muito tumultuado, um ano cheio de muitas coisas, né? Uh, e como suportar tudo isso? Se não fosse Deus vindo operando na minha vida desde o começo, mas de forma mais intensa, mais plena, e eu permitindo de forma mais presente. Nesses últimos anos, eu tenho certeza que não, não seria, não seria possível. Uh, e para finalizar, uh, eu me lembro muito bem das, das últimas conversas que eu tive com a minha avó e com o meu pai. É, o último diálogo que eu tive com a minha avó foi: Então, vó, fica com Deus, abençoa. E ela falou: Deus, Deus te abençoe, meu filho. E com o meu pai também, a última conversa com ele, eu falei: Uma boa semana, pai, fica com Deus, a benção. E ele falou: Deus te abençoe, meu filho. E é dessa forma que eu tenho suportado, com a benção de Deus, desse jeito. E foi a primeira coisa que eu disse para o meu filho quando eu peguei ele no colo: Deus te abençoe, meu filho. É... Não tem outra forma. A gente tem que permanecer em Deus, temos que permanecer em Cristo. É somente assim que a gente consegue passar por tudo que a gente precisa. E também é somente assim que a gente enxerga que até nas coisas difíceis é a graça de Deus. E que nas coisas boas é a graça de Deus também. Tá bom? Fiquem bem, fiquem em paz. Deus os abençoe. É isso que acontece quando Cristo entra na casa de Zaqueus. Ele sustenta nos momentos adversos. Ele segura a barra do nosso coração nos momentos que a, gente acha que, não vão, que a gente acha que não vai conseguir. Desce depressa. Hoje é o dia que você pode descer depressa. Desce depressa.